Os programas de direito de antena são, nos termos da lei, da responsabilidade exclusiva das organizações intervenientes. Hoje não tive tempo, Chico. Ah, comei para a mesa, o que queres comer, né? Para de brincadeiras. Nada, nada disso. E estou aqui a fazer um trabalho. O que é que estás a fazer para aí? Estou a escrever. A escrever o quê? Uma carta. Uma carta para cá? Para o Pai Natal. Para o Pai Natal. Ana, deixa-te de coisas tolas, né? Isso é de canada, né? Deixa isso da mãe e vai buscar de comer para a gente comer. Chico, Chico, eu hoje estou a escrever uma carta ao Pai Natal e isto não é de canal, isto é coisas muito sérias, Chico. É, e se o Pai Natal não existe, né? O Pai Natal não existe, né? O Pai Natal não existe? Rapaz, tu és ruim. O Pai Natal não existe? Ai, que dor que tu a passaste, Chico. Ai, que desgosto tu estás a dar, Chico. Ai, estás ao sério. E quero te ver, Chico, e quero te ver. Eu sou. É, velho, eu vou calma, filho. Oh, meu Deus. E quero te ver. O Pai Natal não existe. Oh, meu Deus. Existe, existe. O Pai Natal existe. Oh, meu, o Pai Natal existe. Tu estás a dizer que não. Oh, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Tu não sabes nada do Pai Natal. Oh, isso aí, isso aí. Sabe? Isso aí, é, é. Então diz lá, então diz lá o que é que tu sabes para Natal. Quando eu era novo, me imigrei para a América. E a casa do meu padrinho, Francisco, lá fora, era ao lado da casa da família de Pai Natal. Ah, era? Era. Oh, nunca me disseste? Era e era. E a gente fazia churrascos juntos. Ah, era. A nossa família, que é a família de Pai Natal. Ah, era. Era e era. Oh. Eu conheço a família toda. Como é que ela era? Oh, vou-te contar desde o princípio. Ora, tudo começou no São Nicolau. No São Nicolau? São Nicolau. É, foi o primeiro? Foi o primeiro. Oh. São Nicolau nasceu na Babilónia. Na Babilónia? Na Babilónia. Sabes onde é que fica a Babilónia? Fica no Peru. Ah. Sabes onde é que fica o Peru? O Peru? É no Galinheiro. Ao local Galinheiro. O Peru é o país que fica na América de Boas. Ah, está bom. Tá. Primeiro começou com o São Nicolau, nasceu no Peru. Quando tinha uns 15 a 6 anos, emigrou para a América. Ah, para Terló. Ah. Emigrou para a América e foi trabalhar para o leitorinho. Não sabia? É, não ordenhava muitas vacas. Ah, é? Ele ordenhou tanto que tinha um vício de ordenhar, que era só para ser uma vaca à frente, ele queria ordenhar. Ah, é? Uma coisa séria. Ai, as coisas. Casou. Casou? Casou. Como é que ele casou? Foi com o Julião de Bans. Casou em Las Vegas. Las Vegas, Las Vegas, seja Deus. Teve um pequeno. Teve. Teve. O Jingle Bell. Jingle Bell? O Jingle Bell. Nunca ouvi falar nesse pequeno. Jingle Bell. É José Francisco em inglês. Ah. É o Jingle Bell. Olha. Não apostava para nada. Não apostava. Uma iacha. Fazia um tiro da droga. Era roubado. Era uma tristeza. Foi preso. Foi para Alcatraz. Teve Alcatraz.
Não ouviste falar de uma vez de um gajo fugido ao Alcatraz? O vi. Não fui eu, ele ficou sempre lá. Ah, feio? Sempre lá. Oh. Mas antes disso, ele casou-se. Ele casou-se também? Casou-se com a mesquinha. O Gigobel? Sim, uma velheca. Era. Oh. Mas teve um pequeno. Também. O Papai Noel. Papai Noel. Então, Papai Noel vem a ser neto de São Nicolau. E filho de Gigobel. Ah. O Papai Noel, por sua vez, também foi criado pelo avô, o pai estava na cadeia. Ah. Então, ele foi trabalhar para a construção. Foi. Para estar formas. Ele, pegou um pouco a ave, depois casou com a tia Virgínia da Sarreta. O Papai Noel? O Papai Noel. Ah, nunca soube. Então é que teve. Então é que teve o Pai Natal. O Pai Natal. Pai Natal. Ah, louvado seja. O Pai Natal vem a ser bisneto de São Nicolau. Ah, e neto de Gigobel. Gigobel. Ah. É verdade. Só que o Pai Natal nunca casou. Porquê? Acho que é gay. Ah. Nunca casou. Ah. Ele andava lá fora a trabalhar num controle, a acartar coisas. Ele acartava cerveja, mas uma vez quis lidar com a tia Rosa. Ah. Ele pegou desistido a cerveja. Passou a acartar Coca-Cola. Ai, as coisas que tu sabes. E tu desconfiava que tu estás a dizer isso só para me deixar. Caramba, eu até ouvi dizer que ele vinha aqui para os Açores, o Pai Natal. Ah. Aqui migo. Não é verdade, mulher. Tu, é, mulher. Não estás a dizer verdade. Não estás a dizer verdade. É verdade. Não estás. Oh, me engadico mais. Sabes quem é que anda com os papos nas portas de manhã? O padeiro. O padeiro. Alguma vez viste o padeiro em ti? Não. Ah. É o Pai Natal. Ah. É o Pai Natal. Não sabia, Chico. Oh, sabes quem é que muita vez entra no teu Facebook para irmos chequear e partilhar tuas coisas e ainda sequer mete gosto? É a minha jamzeres, a minha jamzeres. Cá nada, mulher. É o Pai Natal. Ai, as coisas que tu sabes, é. Oh, ainda digo-te mais. Sabes quem é que anda a distribuir os Ferrero Rocher para essas lojas todas? É o Pai Natal. Cá nada, é o Ambrósio. Ai, Chico. Mas muitas vezes vai mais para Natal. Ah, é verdade, né? Ah, Chico, olha, eu vou dizer é uma verdade. Coisa. Agora vamos a comer. Não, a tua saúde, vai fazer umas covinhas. Não vou, Chico, não vou. Olha, eu vou ter contar que outro dia vi o Pai Natal, Chico. Viste o Pai Natal? Vi. Onde é que viste o Pai Natal? Na Soltran. Aonde? Na Soltran. Ah, na Soltran. Ei, vi o Pai Natal na Soltran. A fazer o coi, foi buscar alguma carga, foi levar alguma carga, foi bater o bucho. Não, Chico, o Pai Natal estava na Soltran a testar o trenó. A pôr gasolina no trenó. No trenó? Ouvi dizer que é a única bomba de gasolina cá na ilha que tem gasolina para aviões. Para voar. É. E tem mais, Chico. E tem mais. Até já está a vir carros de São Jorge a testar a Soltran. Eles dizem que a gasolina da Soltran tem mais... Tem mais panos. Qual panos? Ou petagandas? A voz tem uns triglicerídeos muito altos, a gasolina é tanto potente que dá uns pingos de gasolina de tanque que dá para dar a volta aí. Ah, é? É. Mas não viste o Pai Natal, certeza? Vi que ele virou-se para trás e ele disse uma vez e vi que era ele, eu vou aqui acabar aqui a descobrir. Oh, Maria, vá fazer de comboio, deixa isto na mão. E vou acabar. Cá. Aqui. Como já acabas isso? E vou acabar agora de escrever. Oh, mas isso já está grande bastante. Lê-me isso aí, para a gente saber o que é que estás a escrever. Queres que eu leia a carta, Chico? Leia. E não sei ler, Chico. Mas não sabes ler. É porque não sei, Chico. Sabes escrever e não sabes ler. E tive até a terceira classe, primeira, segunda e terceira classe, a aprender a escrever. Na quarta classe era para aprender a ler. Não fui para a escola, tive a ajudar a minha mãe a bordar, não aprendi a ler. Só sei escrever. Mas a minha mãe disse... À minha rica filha, o mais importante é saber escrever. Ué? Tu consegues ler alguma coisa que não está escrito? Está certo. Ah, está certo. Então dá isso para aqui para ver o que é que tens de quebrar aí. Bem disso. Lê, Chico, lê. Ei, pai, vou ler. Carta ao pá. Ei, pai, isso. Carta ao pá. Isso para ler, sabes como é que era bom? Era como aquela... Uma celeira de uma dança. Dá mais ênfase assim à. É? E se voer com a violazinha de Troás? Eu não sei rico fulho, eu não sei rico fulho. É meio. Está ali na polícia, deixa aí e vou chamar. Ah, Clarice! O que é? Ah, Clarice, não, o que é, Clarice? A mãe, o que é que quer, Clarice? Anda cá, Clarice! Traz a viola para tocares aqui para ter pá! Ah,
Pronto, Chico. Está afineada, Clarence? Está? Começa aí. Carta ao Pai Natal. Excelentíssimo e queridíssimo Pai Natal. Escrevo. Escrevo com elevada estima pela sua pessoa. Espero. Espero que não tenha apanhado o Covid. Se não, já andaste? Se apanhou o Covid, ele morreu, Chico. Venho. Venho pedir-te humildemente. Um quarto descapotável vermelho com uma rabeta? Quarto descapotável vermelho com uma rabeta? Para que é que tu queres um quarto descapotável vermelho com uma rabeta se não sequer tens teatro? E quer. E as luzes da frente do quarto é daquelas de levantar, sim. E as portas, Chico, não é de abrir para o lado, para não estourar ninguém, é de abrir para cima. É. É para pôr o quarto vermelho no nosso quintal, para quando tiveres de estender roupa, e no quarto vermelho estender roupa. Queres que vais estender roupa à peixe? Um red pass para ir ver os jogos todos de Benfica? Todos. Tu não sequer vês futebol? E passa a ver com tu, Chico. É para tu vires para casa, Chico. Isso é por causa de ti, Chico. Para tu vires para casa, Chico. Um par de bolas anti-stress? O que é isso, um par de bolas anti-stress? Eu não esqueci o que é. E para que é que tu queres isso, mulher? Que para que é que queres, Chico? Sabes? E tu estás todo dia a pedir para comer, Aqui o vizinho de cima, aqui, o Timatias. Timatias tinha um par de bolas anti-stress, que ele estava todo o dia a apertar nas bolas para não sofrer mulher. Um dia pedi à mulher para me emprestar as bolas do Timatias. E peguei nas bolas do Timatias e zaz, o apertei. Ai, Chico, e senti-me tanto bom. E fui fazer sopas de couves para ti, Chico. E peguei nas bolas do Matias, apertei tudo assim. Linguiça. Ossos de suã. Consolei-me a apertar, Chico. Consolei-me a apertar nas bolas de Matias. Ai, tal destino. Por isso é que queres. Mas eu quero XXL. Que é iguais e do mesmo tamanho das de Matias. Para encher, para me encher, bom, Chico. Louvado seja Deus. Um boneco insuflável. Um boneco insuflável. É, quero um boneco insuflável, Chico. Sabes para quê, Chico? Que estou muito sozinho a ver nevoa. O boneco liga-se à luz e mete-se uma mangueira no rabo do boneco para entrar. O boneco fica ali ao meu lado quando ele estiver vendo voar. E ele fica ali. Ao menos vai a soprar para mim, Chico. Para me fazer companhia, Chico. Tu queres ir para a sociedade? Todo o dia estás na sociedade encostado ao balcão. Duas garrafas de gás vazias. Duas garrafas de gás vazias. Para que é que queres, Chico? O portão da frente está caído a 2 euros. É para onde está o portão? Então pega o portão. Ah, não me lembrei, Chico. Oh, não me lembrei. Louvado seja Deus. Duas cestas de hortonças. Duas cestas de hortonças? O que é? Para que é que tu queres duas cestas de hortonças? Para quê? É para enfeitar a nossa casa, para ficar fresca, cheirosa. O que é que é? Duas cestas. Para Natal vai buscar duas cestas de hortonças? Depois desenho. Não me interessa. Onde eu quiser. É o que se desenrasca. E quer duas cestas de hortonças. Louvado. Ainda vem a mãe? Ainda vem a mãe. É, o livro usou a coisa. Tristeza é essa. Ainda vem a mãe. Ainda estás mesmo ao certo? É, estou mesmo ao certo, Chico. Isto agora é o Natal de doer. Ora, acrescenta aí um par de bradiços. Está à porta da cozinha. Com parafusos. E um par de cuecas para o Clarence, que ele está há 2 anos por esse número. É? É. Pronto. É o quê? Vai jogar Playstation. Está ali já com o muito bravo. Está quase sem. Daquela Playstation. É de verniz. Não. O parafuso nenhum que tu quiseste comprar. Antigamente, Chico. Não se falava em parte de Natal, não se falava nada disso. Não se fala. Isso é verdade, Chico. Antigamente, Chico, na nossa casa, rezava-se o terço, era o menino de Jesus. É verdade, rezava-se. Tinha-se atenção à religião e rezava-se o terço. Confiava agora nessa altura, era o terço do menino Jesus. Era o terço. Lembras? Lembro-me. Louvado seja o menino Jesus. Louvado seja o nome.
menino Jesus. A gente até cantava. Pegava-lhe sono a cantar. E depois a gente ia para a missa de gola, lembra? A gente ia para a missa de gola. Sem roupinha sequer para vestir. Mas já ora, a missa de gola está para acabar. Está, sim. Está para acabar. Porquê? Por causa de pôr. Por causa de pôr no Partido de Janemés. Mas o quê? Diz que essa coisa de ser missa de gola afeta psicologicamente o gola. Ah, é? É. E depois o gola na gala. Ah, é? É. Então como é que vai ser agora? É pá, hoje vou acabar com a missa ou vão-me dar o nome para o nome mesmo original de Luís. Vai ser missa de Galanik Strofinik, com Cruista e Bic. Vai ser uma coisa parecida? Louvado seja Deus! Já não vai ninguém à missa de igual, então com o nome desses? Louvado seja Deus! Louvado seja Deus! Louvado seja o menino Jesus! Louvado seja o menino Jesus! Ah, Chico, e antigamente, Chico, as luzes. É verdade. Minha avó acendia um Petrol Max. Não se havia luz, eram os Petrol Max. É. E ela fazia assim com a mão para fazer pisca-pisca. Ai, ai, o nosso Jorge brilhava. É verdade. Brilhava para aquela luz. E passava-me com a mãe e via a pesquisa. E como é que eles estão a fazer? Louvado. Então era fazer com a mão. Fazia assim, ó. Louvado seja Deus. Ah, belos tempos. Agora? E agora? É luz e luz e luz. É uma coisa séria. É demais. Até o casal briga um com o outro. Um quer luzes coloridas, muito quer luzes amarelas, muito quer luzes brancas. É luz no teto, é luz nas beiras, é luz nas janelas, é luz nas portas, é luz no presépio, é na maçaria, é na mesa. Até levanta-se a tampa de se fiel, tem luz a pescar lá dentro. Coisa séria é essa? Eu é que puxo, Chico, para não me jaste por fora. Há 12 anos é que eu choquei, pois é, e fui levantar a tampa e ouvi o choque. Filha da mãe! Por isso estou sem luz há 12 anos, Chico, por causa desse choque de voz. O disjuntor caiu para baixo, o disjuntor nunca mais foi para cima, Chico. 12 anos! Ah, nosso senhor, vem cá mais visto e se deu ao cavalhão. Louvado seja o menino Jesus! Louvado seja o menino Jesus! E a comoida, Chico. E a comoida, antigamente não sequer se falava em comoida. Na minha casa, Chico, era uma latinha de atum para 14 comor. Na minha era igual. Um ovo estralado, tudo a de roda da calova, molhar pãozinho no ovo. Um ovo para 14. É verdade. E era um figozinho passado, também para 14. Um só. Os primeiros, os mais novos, cheiravam só o figozinho. Os mais velhos, valhados, então davam uma vantada em fui. Mas que era... Muita fominha se passou, mas havia alegrias. Havia alegria. Hoje em dia é uma coisa maior. É uma coisa maior. Comida é os montes. É peru, é camarão, é lagosta, é cracas, é porco, é cabrito, é bacalhau, é tartes, é bom rei, é pedunho. E tem tudo. Só não tem é pão. Pão é que ninguém quer. As com bom rei cumprir. Come e com bacalhau. Pão, mesmo assim, outro dia vai tudo. Para o lixo. Tudo para o lixo. E está tudo uma grande. Tudo para o lixo, mas sabes o que é? É que, olha, uma está na dieta, a outra está nutricionista, a outra está no ginásio, a outra é alérgica à lactose, a outra é alérgica ao glúten. Ninguém come nada. Material bastante e ninguém come nada. Tudo se tu apanhaste aquela comida naquele tempo. Ah, não estavas uma grega dessa maneira. Estás aí preso em pelo. Não sei se passas esse. Se não te comas comedado, mulher, isso agora eu sei. Na passa de Natal. Estás aí preso em pelo. Ah, nosso senhor. Ah, também isso deu a cabalhota. Ah, nosso senhor, vem cá abaixo ver isso, nosso senhor. Louvado seja o menino Jesus. Louvado seja o menino Jesus. E as prendas? Lembro, a minha bisavó bordou uma bonecazinha chique. Uma bonecazinha de fazenda que dormia agarrada àquela boneca. Que gosto! O que isto temei aquela boneca? O que isto temei? E eu, o primeiro presente que tive foi uma caminhonetazinha de latinha. Meu avô foi à Alcheira buscar jamarquianos, mesmo uma caminhonetazinha de folheta e tinha umas turinhas. Tinha umas turinhas que fazia com soco. Aquelas da retrete. Os socos da retrete. Patões para a reteira com socos da retrete. Os zoados. E uma raça que era resqueada atrás. Uma raça
raça aqui de fruteia, assim que eu chegava com estes socos, parecidos pequenos, eu vi melhor. Era. Ai, tal raça. Ah. Mas era uma alegria, pá. E dava a volta à ilha, com a minha caminhonetazinha com estes socos, ai, que alegria. Eu ali arrumado, tá. Estava com, tá. Eu lembro-me da minha bisavó, assim, deu ferrinha lenha com esses socos. Ai, também. Ia-se buscar retreito. A minha avó também. É. A minha avó ia buscar os socos já usados, que era, aquilo apitava-se tudo. É. Mas o meu avô, como se carregava muito, é que os socos eram inflamáveis, que era uma coisa séria. Aquilo era como uma pólvora. Ah, é? A minha avó, de fome, tinha três socos. Dizia, ajeitei tudo para trás da mesa. Ajeitei-se atrás da mesa, ela voou, já tirava o palito, é para junto. Eu queria. Aquilo vazio clarão, com três socos, que tinha duas fornadas de pó. Ai, que petulência que aquilo tinha. E a gente todos já a boca de forno cheirava com suor. É, para a massa cefada cheirava. Era. Era uma coisa séria. Hoje em dia é uma desgraça. Hoje em dia é bicicletas, é skate, é jogos de computador, é benoicas, é puzzles, é tudo e mais alguma coisa. É só na hora. No outro dia já era passo cartão. É tanto. É pá, isso deu a cabalhota. Os rapazes do Gidi não são discretos, não são, não são. É pá, isso deu a cabalhota. Uma cabalhota. Uma cabalhota. Ah, não, senhor, vem cá abaixo ver isto. Vem cá abaixo ver isto, não, senhor. Louvado seja o menino Jesus. Louvado seja o menino Jesus. Olha, Chico, sabes uma coisa? Só me resta agora pedir ao Pai Natal paz. Amor, saúde, uma cozinha para comer. É verdade, uma cozinha para comer. Boas festas. Boas festas para as nossas famílias todas para toda para fora, para o Canadá, para a América, para todos. Para todos. Isso é que é importante. É isso é que é importante. Ei caramba, mulher! O que foi, Chico? Ei, pá, esqueci-me de ter gasolina de trator. Ah, o homem, então não te esqueças. Quê? De ir a Sotran. Ei, pá, é verdade. No meio dessa desgraça toda, ainda bem que temos a Sotran. Louvado seja o menino Jesus, louvado seja o menino Jesus. Umas boas festas para todos e um bom ano novo.